Comece baixando o volume do mundo lá fora. Não tente forçar a felicidade. Apenas tente estar presente. Sente-se confortavelmente. Respire fundo 3 vezes pelo nariz, soltando pela boca. Primeira respiração. Segunda respiração. Terceira. Agora um pouco mais relaxado. Pense e reconheça que você sobreviveu a 100% dos seus dias difíceis até agora. Isso é um fato estatístico de sucesso. Neste exato momento, eu me permito apenas estar aqui. Muitas vezes esquecemos o quanto já caminhamos. Liste mentalmente ou escreva 3 coisas que você fez hoje ou nesta semana, por menores que sejam. Exemplos: lavou a louça, ajudou alguém, terminou uma tarefa chata ou simplesmente escolheu descansar. Valorize o esforço, não apenas o resultado. Cada pequeno passo foi você cuidando de você. A gratidão funciona melhor quando é específica. Esqueça as grandes coisas por um momento. Identifique 5 coisas simples pelas quais você é grato. Agora usando seus sentidos. Um sabor àquele café, uma fruta, o gosto da água, um cheiro perfume, terra molhada, comida sendo feita, um som, uma música favorita. O silêncio, o vento, uma textura ou o conforto do lençol, o toque de um pet, uma visão, uma cor bonita, a luz do sol. O cérebro libera dopamina só de planejar algo bom. Você pode fazer por si mesmo nas próximas 24 horas, que te trará um sorriso. Pode ser assistir um vídeo engraçado, comer algo que gosta ou ligar para aquele amigo que sempre tem uma história boa. O futuro tem espaços abertos para surpresas boas.